Bom, aqui tem uma tabela com muitas coisas né, juntas, né? Então eu tenho um problema. Qual que é o meu problema? Meu paciente está cansado. Nossa, eu vou falar com ele, está cansado. Eu obtive essa informação de que ele está cansado através, né, da minha visita, tá? Então eu verifiquei, né, que ele está cansado. E aí eu vou fazer um diagnóstico. Fadiga relacionada à falta de energia é evidenciada pela má alimentação. Tá, então esse é meu diagnóstico. Aí é minha intervenção. Eu preciso intervir de alguma forma. Não posso largar o cara cansado, né? Eu fui lá, vi que o cara tá cansado, apontei o dedo no problema e não vou tomar uma providência? Não. O que que eu vou intervir? Eu vou monitorar evidências de fadiga física, ou seja, eu quero saber por que que ele tá cansado. Eu acho que, né, eu apontei ali no meu diagnóstico que foi evidenciado pela má alimentação, mas eu preciso monitorar essas evidências, tá? Limitar o estímulo ambiental, tipo iluminação, ruído excessivo, para facilitar o relaxamento, tá? Nossa, professor, o que que barulho e iluminação tem a ver? Tem a ver que cansa a gente, tá bom? Então a gente não relaxa muitas vezes com ruído excessivo e altas luminosidades. Então quando você diminui isso, o que que acontece? A pessoa relaxa, relaxando ela poupa energia, tá bom? E o controle da nutrição, já que o meu diagnóstico foi evidenciado pela má alimentação, então eu preciso manter esse cara nutrido, eu preciso controlar essa nutrição dele. E o que que eu espero? Qual que é meu resultado? Eu pretendo, né, que o meu paciente consiga atingir um certo nível de conforto, que ele tenha equilíbrio no humor, uma vez que pessoas cansadas ficam mal-humoradas, isso é normal, tá? E a conservação da energia. Então, esse é o resultado que eu espero. Esse é o primeiro exemplo. Olha o segundo na linha de baixo. Limitação dos movimentos, tá? Ele está limitado no movimento dele. E aí, qual que é o meu diagnóstico? Mobilidade física prejudicada devido ao desconforto e à dor, tá? E aí, fui lá, vi o problema, apontei e agora? Agora, o que eu vou fazer? Eu vou com controle da dor. Nossa, professora, mas o enfermeiro prescreve medicamento? Não, ele não prescreve medicamento. Mas a gente transfere a informação para o médico caso o médico já não tenha deixado prescrito analgesia se necessário, tá? Aumento do nível de conforto. Então eu vou verificar se de repente meu paciente precisa de apoio, precisa de coxim, tá? Elevação dos membros inferiores e programação do exercício físico. Isso tudo é combinado com o pessoal da fisioterapia. Então, é uma equipe multidisciplinar, tá bom? E o que que eu espero? Melhora no desempenho da mecânica corporal e da mobilidade, ok? Então, aqui eu consegui colocar para vocês aí boa parte do processo de enfermagem, tá? E aí eu vou deixar duas questões para vocês, tá? Essa aqui. Tá? Lembrando que isso aqui é de um concurso público, tá bom? Esta. E esta aqui, ok? Opa, perdão. Então, ó, julgue os itens subsecutivos relativos à sistematização da assistência de enfermagem. Então, a sistematização da assistência de enfermagem consiste na organização e na execução do processo de enfermagem, sendo uma atividade privativa do enfermeiro em todas as suas etapas, tá? Então, essa aqui, para vocês colocarem certo ou errado. E a outra, tá? Também é de um concurso público, tá? Uma das etapas da sistematização de enfermagem é a implementação. Sobre esta é incorreto afirmar. A implementação refere-se às ações iniciadas para obtenção das metas e objetivos definidos? É a prestação dos cuidados de enfermagem? É colocar em ação o plano de cuidados previamente definido e prescrito? A fase de implementação engloba todas as ações de enfermagem dirigidas à resolução dos problemas e necessidades de assistência de saúde do cliente e paciente? As ações de enfermagem só podem ser realizadas pela enfermeira que desenvolveu o planejamento e, em casos de urgência ou troca de plantão, por outras enfermeiras ou por auxiliares e técnicos de enfermagem. Tá? E aí eu fico aguardando vocês me mandarem a resposta dessas duas questões.